E a chuva caiu forte ontem em Bauru, não é? Como a gente acompanhou. E hoje, moradores de alguns bairros da cidade contabilizaram também os estragos nas ruas. Durante a manhã, a nossa equipe visitou o Pousada da Esperança e também o Santa de Virgens, locais que sofrem frequentemente com a falta do asfalto. Agora, os buracos tomaram conta das ruas de terra. Vamos ver. Há menos de 2 semanas ficar onde eu estou aqui agora era impossível. Nós mostramos essa cratera há menos de 2 semanas aqui na rua Maurício Pereira Lima, no bairro Pousada 2, em Bauru. Esse buraco não era tão grande assim, não. Agora, eu estou aqui dentro. Há 2 semanas era impossível eu entrar aqui. A cratera está ainda maior, ainda mais entulho. A principal preocupação dos moradores: as galerias, tubulações estão cada vez mais expostas. Isso é dinheiro público que não está valendo de nada. Eu vou conversar agora com outros moradores que estão inconformados com essa situação. O buraco, ó, essa cratera, não para de aumentar. Deixa eu conversar agora com o Paulo Silvestre. Inclusive, ele já fez alguns cartazes, nós já mostramos. Ele já andou pelas ruas da cidade mostrando os problemas aqui do bairro, mas até agora nada foi feito, né, Paulo? Isso acontece. Nós vemos que essa chuva aqui, ela desce da Nova Bauru e ali da Vila São Paulo. E ela vem pela Maurício Pereira Lima. E ela chega aqui embaixo, o bueiro, como você vê, não capta água, né? E é onde faz todo esse dano aqui na rua Ramiro Vieira. Ao invés de captar água, o bueiro acaba captando terra. É, capita terra e outra. Você vê aonde não tem asfalto, a água ela vai fazendo buraco em volta do bueiro e aonde não entra água. A água vai, como ela vem de muito longe, com muita força, ela leva toda a terra, entope o bueiro e faz essa cratera que você está vendo aí. E há muito tempo a prefeitura esqueceram de nós, não vem acudir a rua Ramiro Vieira. Inclusive, tem uma outra rua ali para cima que a nossa equipe não conseguiu passar com o carro, tamanho que era o buraco. É impressionante a gente ver o quanto em uma semana essa cratera aumentou. Vou conversar com a dona Ana, que mora ali embaixo. Toda a água vai parar na casa da senhora, né, dona Ana? Não, a minha até que não chega a atingir, mas se vocês descer um pouquinho mais ali, vocês vão ver que tem gente em pior situação. Tá horrível. A gente, se precisar de um SAMU, pegar um carro para levar uma criança no hospital, não tem como. Nós fizemos a festa do projeto, que eu tenho um projeto social aqui na pousada no domingo, para o pessoal do SAMU chegar para distribuir o brinquedo para as crianças. Até eles se posicionarem, demorou quase uma hora mais ou menos. Porque tem que dar a volta aqui nessas ruas, fazer, andar por um labirinto, porque não tem como atravessar essas ruas. Verdade. Tá feio aqui. E as crianças estão tá caindo dentro do buraco. A criança caiu dentro do buraco lá, precisou chamar a SAMU, chamar tudo para acontecer, que a criança estava lá dentro do buraco, tendo confusão, porque bateu a cabeça lá nos buracos e tem mais para baixo ainda. O Parque Santa de Virges também apresenta muitos problemas causados pela chuva aqui onde não existe asfalto. Vários bairros de Bauru têm esses problemas. A gente está mostrando alguns só para exemplificar a situação que grande parte da população é obrigada a conviver. Aqui, no canto dessa rua, muito buraco, entulho também. Os moradores tentam colocar alguns galhos, mato, para tentar diminuir o problema, mas ainda assim acaba não dando certo. Eu vou conversar com o seu Demásio. Seu Demásio, aqui é o começo do problema, na verdade, né? Ah, sim. Já melhorou aqui o nosso bairro, mas essas ruas que ficaram sem asfalto, ela causa um problema hoje, que é o entupimento do esgoto lá na parte baixa. Aqui é possível até a gente exemplificar bem. Essa rua aqui, por exemplo, a gente não, é de terra, não tem asfalto, mas a gente não vê muito buraco, porque a água não desce por aqui. Mas essa daqui, a situação é crítica. Tem alguns pedaços que a rua é quase intransitável. Com certeza. Não só aqui, como também a parte baixa do Santa de Virgem, a Alameda Acrópole, que faz a divisa com o Parque Jaraguá, encontra-se também em situação muito difícil. É uma situação extremamente complicada e a gente fica se perguntando, né? Só quem mora numa rua como essa sabe o drama que é sair e voltar para casa todos os dias. Esperar que a prefeitura olhe com mais carinho para esses moradores. A gente sabe que em Bauru são várias ruas sem asfalto. Inclusive, promessa eleitoral de todos os candidatos esse ano é de que iriam asfaltar a cidade inteira, né? E vamos esperar que o prefeito Rodrigo Agostinho, que foi eleito com a maioria absoluta dos votos, mais de 80%, que ele realmente cumpra o que prometeu e que dê o asfalto, as galerias e melhores condições de vida para essas pessoas, como a gente está vendo aí, uma situação extremamente delicada, né? Vamos aguardar aí esse ano que vai chegar.